Eu sou o Guilherme Ferreira, sou da usina São Manuel. Nossa empresa foi fundada em 1949 e produzimos cerca de 4 milhões de toneladas por safra. Nossos maiores valores são respeito, transparência, engajamento e inovação. Dentro de inovação, sempre buscamos sistemas que nos auxiliem na redução de custo, na melhoria dos nossos processos, tomada de decisão, fazer mais com menos. Dentro disso, a inteligência geográfica tem se mostrado uma ferramenta muito poderosa. E o Solo System tem cuidado de todo o nosso processo de aplicações em taxa fixa e variável. A aplicação Solo System auxilia no planejamento da amostragem de solo, como, por exemplo, na seleção das fazendas a serem amostradas no dia, bem como na roteirização do trajeto no campo. Além disso, o sistema nos traz uma característica importante, que é a cerca eletrônica ao redor do ponto de coleta, o que nos traz uma confiabilidade no processo como um todo. Todas as amostras coletadas são identificadas através de um sistema de código de barra, garantindo a rastreabilidade dos dados na fase de campo, laboratório e escritório. O sistema também permite que os laboratórios enviem seus dados através de uma plataforma única, onde são feitas validações prévias, garantindo a segurança e a qualidade da informação que depois vai ser utilizada para recomendação agronômica. Hoje as análises de solo são entregues numa plataforma digital, onde é possível visualizar através de mapas, e um serviço que era feito em meio período, hoje pode ser resumido em 2 ou 3 cliques. Isso para nós é a transformação digital dos nossos processos. A gente chegou agora aqui na hora do campo, na aplicação de um dos produtos gerado pela parte final da ferramenta, que é a aplicação dos produtos, tanto a taxa fixa quanto a taxa variável. E aqui é onde a gente consegue enxergar alguns resultados do tempo estimado que a gente ganha de processamento do escritório para chegar no campo. Então, um processo de interpolação que era gerado em horas, ele chega aqui no campo em minutos e a gente tem um valor agregado em toda essa plataforma pelo tempo. Outro fator interessante da ferramenta é que todo o mapa gerado de taxa fixa ou taxa variável que vai para o campo para aplicação, ele consegue atender a todo tipo de controlador existente no mercado. Todo esse processo envolve muitas pessoas e milhares de reais todos os anos. O sistema Solo System vem para unificar e simplificar esse processo, reduzindo os nossos custos e aumentando a produtividade agrícola. Tudo isso é só o início da nossa transformação digital.